Quão formosos são os pés dos que anunciam as boas novas, indo de nação em nação, proclamando aos povos mais distantes, dizendo: Senhor reina. Na comunhão, no partir do pão e nas orações, na prática do ensino, vivendo o poder transformador, deixando de lado todo medo, toda covardia, submetendo-se à ação do Espírito Santo de Deus e desenvolvendo o poder, o amor e o equilíbrio. São inúmeras as vidas que foram e serão, para a honra e glória de Deus, impactadas pela palavra, pelo compartilhar, por cada sorriso, por cada quebrantamento, pela dependência ao Senhor, por cada estreitamento de amizade, por cada lágrima, por cada sonho realizado, pelos momentos de gratidão, por cada barriguinha cheia. Gratidão a Deus e a você, missionário do Senhor em Pendotiba, que com fidelidade nas ofertas e nas orações tem vivenciado o cumprir da palavra descrita no Evangelho de Mateus, capítulo 28, versículos 19 e 20. Portanto, ide e fazei com que todos os povos da terra se tornem discípulos, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Mas ainda há povos a serem alcançados, e a obra missionária tem que continuar com missionários obedientes que permanecem segurando a corda, enquanto há aqueles que vão às nações, fazendo o amor conhecido por onde forem. Missionários de Pendotiba, Deus te chamou, te convocou para ir às nações. Para isso, ore em todo o tempo. Seja ofertante. Adote um missionário. Impacte cada vez mais e mais pessoas sobre a importância em participar da obra missionária. E seja enviado por sua igreja a ir aos campos missionários que o Senhor preparou para lá desenvolver a sua vocação e viver o poder de transformar. Pois Deus não te deu um espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. 2 Timóteo 1:7. Jesus é poder. Jesus é poder. Graça e paz, amados irmãos, que o Senhor Jesus guarde os nossos corações todos os dias, os nossos pensamentos, não é? Nós estamos encerrando mais uma campanha de missões mundiais e nesta manhã nós estamos aqui para falar daquilo que Deus tem colocado em nossos corações. Nós, como igrejas, assumimos a responsabilidade de estar contribuindo todo mês para missões. E você precisa assumir esse compromisso com Cristo se você ainda não assumiu, né? É um compromisso da nossa igreja. E você pode estar contribuindo por R$ 30,00 por mês, né? 50 centavos por dia para missões. Mas você pode contribuir com mais ou com menos, de acordo com aquilo que Deus tocar no seu coração. E nessa campanha de missões mundiais, nós estamos vivendo a campanha Viva o Poder de Transformar. E nós sabemos que esse poder emana de Jesus. Jesus é o poder transformador. Nós sabemos o quantos milagres Jesus realizou quando esteve aqui na Terra como pessoa humana. Mas nós sabemos também quantos milagres Jesus ainda tem realizado. Eu sou um milagre. Você é um milagre. Se você hoje está vivo, podendo me ver, podendo me ouvir, no meio dessa pandemia, onde tantas vidas têm sido ceifadas, só pelo fato de você estar vivo, você já precisa agradecer e reconhecer este poder. E você precisa viver este poder transformador de Jesus. Como cristãos, nós precisamos a cada dia viver o poder transformador de Jesus. Quantas coisas Jesus já transformou na sua vida? Você já parou para pensar? Quantas obras Jesus já realizou no seu coração, na sua família? Eu tenho certeza que você tem exemplos do poder de Jesus de transformar.
transformar o nosso pensamento, transformar a nossa mente, transformar as nossas atitudes, transformar a nossa vida, nos transformar numa pessoa melhor, numa pessoa que glorifique o seu nome, numa pessoa que honre o nome do Senhor Jesus, numa pessoa que dê exemplo de que Jesus pode realizar grandes obras. Deus tem feito grandes obras no mundo e você precisa participar dela. Você precisa fazer parte dela. E uma das formas de você fazer parte é contribuir com missões. Mas a parte mais importante é você estar orando. Pare um instante agora. Pare um momentinho. Pense numa pessoa que esteja presa nas garras do pecado. E ore por ela. Pare. Interceda por ela. Porque o poder transformador de Jesus começa através das orações. Nós temos percebido quanto Deus tem respondido às orações da nossa igreja. Quantos milagres Jesus tem feito. Quantas restaurações de vida Jesus tem feito. Você crê neste poder? Então, ore. Pense numa pessoa que precisa ser transformada pelo poder de Jesus. E antes de você falar, interceda por ela. Clame por ela. Jesus é o poder transformador na minha vida e na sua vida. E Jesus pode transformar a minha vida e a sua vida. E Jesus pode transformar a vida de toda e qualquer pessoa. Para isso, você precisa ser um agente de transformação. Viva o poder de transformar. Creia nisso. Pratique isso. Acredite no poder que Jesus pode realizar na vida de alguém. Interceda por ela, clame por ela. Não perca a oportunidade de orar por alguém, de clamar por alguém e de mostrar para alguém o poder transformador de Jesus. Que o Senhor Jesus possa estar abençoando a sua vida e a minha vida. E que a cada instante nós possamos praticar este mesmo poder. Que Jesus te abençoe. Amém. Bom dia, irmãos. Tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, está tudo bem, conforme a misericórdia do Senhor. E vamos para mais uma lição. Na verdade, esta é a última lição dessa série de estudos sobre as parábolas. E nós temos aprendido muito sobre não só o sentido das parábolas, mas a aplicabilidade delas. E como temos aprendido, né, as parábolas elas servem para ilustrar como deve ser o dia a dia do cristão, não só na sua roda, né, no seu convívio, né, como cristão dentro de uma sociedade cristã, mas também dentro da sociedade em geral. Como ele deve se portar, como ele deve conviver com outras pessoas e também como ele deve se portar diante de Deus. Porque nós sabemos que a vida cristã ela não é dentro de quatro paredes apenas, e também ela não é apenas uma demonstração, um chamariz, né? As duas coisas estão ligadas. Não adianta você se expor, né? Não adianta você dizer, bater no peito, dizer que é cristão, se por dentro o teu convívio com Deus não está tão bem, né? Você esconde aquele pecado. E também ao contrário, não adianta você ser certinho, ser cristão, ter um relacionamento com Deus e não demonstrar. Né? Então, nós temos aprendido nos estudos dessas parábolas como devemos nos portar diante de Deus e nos portar diante da sociedade. E esta parábola que estudaremos hoje, ela fala da mesma coisa. Tá? Ela não é diferente. Jesus aqui ensina como devemos nos portar diante de Deus, do Senhor, nos apresentarmos a Ele e também como devemos nos portar diante da sociedade. Então, vamos à lição. Falaremos hoje sobre a parábola do fariseu e o publicano.
né, que se encontra lá em Lucas 18, capítulo 9, versículo 14. Vamos abrir lá. Em Lucas 18, capítulo 9, versículo 14, eu lerei, os irmãos acompanhem. Contou ainda esta parábola para alguns que, convencidos de serem justos, desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu e o outro publicano. O fariseu, de pé, orava interiormente deste modo: ó Deus, eu te dou graças, porque não sou como o resto dos homens, ladrões, injustos, adúlteros, nem como este publicano. Jejuo duas vezes por semana, pago o dízimo de todos os meus rendimentos. O publicano, mantendo-se à distância, não ousava sequer levantar os olhos para o céu, mas batia no peito dizendo: meu Deus, tenha piedade de mim, pecador. Eu vos digo que este último desceu para casa justificado, o outro não. Pois todo o que se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Amém? Para entendermos esta lição, entendermos esta parábola, como eu disse, as parábolas, elas servem para nos orientar, né? São histórias contadas por Jesus, fictícias, que trazem uma lição, nos servem para orientar como devemos nos portar diante de Deus e diante dos homens. E nesta parábola aqui, a lição que Jesus traz não é diferente, né? E para entendermos ela, precisamos entender o tema central. É sempre importante termos o tema central. Eu gosto muito de trabalhar com texto, contexto e recontexto. O que seria isso? O texto, né? O texto literal, o entendimento literal do que está escrito. O contexto, ou seja, a aplicação histórica, a aplicação do contexto dentro daquele contexto histórico, social. E o recontexto, que é a aplicabilidade no nosso contexto. Qual lição podemos tirar para hoje, dentro deste texto e desse contexto? Então, tendo isso em mente, precisamos entender o tema central. E o tema central da parábola é vida humilde e sem falsidade perante o Senhor. Então, o que seria isso? Só nesse entendimento do tema central, a gente já consegue entender aquilo que eu falei, da aplicabilidade, tanto perante o Senhor, né, como devemos nos portar perante o Senhor, e como devemos nos portar diante da sociedade. Certo? E para um entendimento melhor, para ser mais didático no estudo desta lição, a gente pode separar da seguinte forma, a gente pode separar a lição entendendo os personagens desta parábola. E quem são os personagens desta parábola? O fariseu e o publicano, né? É o título que a gente deu para a parábola, né? A parábola do fariseu e o publicano. Mas quem são eles? O que são eles? Quem são eles naquele contexto, naquela sociedade? E por que Jesus usa eles como exemplo? Cita eles como exemplo? Bom, primeiro o fariseu. Os fariseus, eles pertenciam a um grupo de judeus devotos do Torá. Devotos à Torá, né? Acreditavam numa lei oral em conjunto com a lei escrita. E instituíram a sinagoga. A palavra fariseu significa separado, tá? Os fariseus, eles pertenciam a um grupo extremamente religioso, legalista, tá? Judeus devotos à Torá, né, às escrituras sagradas, ao Pentateuco, e acreditavam numa lei oral. O que é lei oral? Existe a lei escrita e a lei oral, né, a lei falada. Nesse caso, a lei oral, ela faz referência às tradições, ou seja, os fariseus eram extremamente tradicionalistas. Existia o que estava escrito, o que foi escrito lá
na lei mosaica, o que estava escrito lá, aquilo era a lei que Deus tinha dado a Moisés para passar ao povo. E existiam as tradições. E essas tradições não estavam escritas em lugar nenhum. Escritas em lugar nenhum. Elas eram faladas, ditas assim, de um para outro, né? Eram tradições. E muitas das vezes, a gente sempre encontra referências nos evangelhos, Jesus falando, Jesus repreendendo os fariseus, e muitas das vezes essas repreensões eram exatamente por causa dessas tradições. Tradições mal elaboradas, tradições desnecessárias. Por exemplo, aqui na revista, quem tem a revista, ela vai conseguir enxergar uma tradição que não fazia sentido, existia essa tradição, não estava na lei, mas os fariseus aplicavam ela, que era uma crendice, né, de que o pecado de alguém podia ser transmitido a outro pelo simples toque em sua roupa. Isso não está na lei. Deus não disse isso a Moisés. Mas existe essa crendice, essa tradição. Alguém lá no passado falou isso e foi passado de um para o outro e se tornou uma tradição, se tornou uma crendice. E isso fazia com que os fariseus agissem mesmo de forma separada dos outros. Tanto que quando eles entravam no templo, eles não se juntavam com os outros. Eles não ficavam juntos, né, com os outros, porque para evitar que um pecador, né, encostasse nele e passasse o pecado para ele e tirasse aquela impureza, aquela pureza, né? E então, ou seja, os fariseus eram tradicionalistas e de tradições desnecessárias, né? Isso é importante, assim. Trazendo para o recontexto agora. Isso é importante para a gente saber entender o que é tradição e o que é tradição. Ficou difícil? Para a gente entender o que é a tradição realmente que deve ser seguida porque foi instituído por Deus, tem um sentido existir, faz sentido a gente praticar aquela tradição. E aquela tradição que foi colocada e que não leva a lugar nenhum, né? Não que devemos, nós fazemos parte de um grupo, nós, por exemplo, nosso contexto, né? Nós somos batistas tradicionais, nós seguimos uma tradição. Então, se fazemos parte deste grupo, devemos seguir as tradições. Mas a tradição, ela deve ser seguida desde que faça sentido com a palavra. Se determinada tradição não faz sentido com a palavra, não leva a lugar nenhum, não serve para crescimento, para edificação, não vai te ajudar a crescer como cristão, crescer no entendimento da palavra, não faz sentido a gente seguir aquela tradição rigorosamente. Entendeu? Então, o primeiro entendimento que a gente já pode tirar daí, a primeira lição que a gente pode tirar daí é como ser tradicionalista. Né? Não que ser tradicionalista seja algo ruim, como eu disse, se a tradição ela faz sentido com a palavra, é uma tradição que está que é bíblica, né? Que tem um contexto bíblico, que foi instituída por Deus, deve ser seguida. Não há mal nenhum seguir uma tradição dessa forma. Agora, se é uma tradição que vai te fazer você se afastar do irmão, vai causar escândalo ou vai te deixar soberbo de alguma forma, né? Vai ser ruim. Não faz sentido segui-la, né? Se ela não faz sentido bíblico, não tem sentido bíblico, não faz sentido segui-la, certo? Então, de novo, não é ruim ser tradicionalista, desde que você siga uma tradição que tenha sentido bíblico, certo?
Então, esses eram os fariseus. Os fariseus pertenciam a um grupo extremamente religioso, né? Ser religioso, existe os dois tipos de religião, vamos botar assim, e a palavra fala disso, qual é a verdadeira religião, né? Existe o religioso do tradicionalismo ruim, né? O que se apega a dogmas que são pesados, são pesarosos. E existe o religioso no sentido de que segue a verdadeira religião, a religião de Cristo, que é, como é dito na palavra, né, a verdadeira religião é atender as viúvas, é atender aos pobres, né? Ou seja, praticar o amor de Cristo, esta é a verdadeira religião. Mas os fariseus seguiam, eram extremamente religiosos nesse mau sentido, tá? Acreditavam numa lei oral, como eu já disse, e eles instituíram a sinagoga. Como assim, Kesley? Eles instituíram a sinagoga? O templo judeu não foi feito lá, um projeto de Davi que foi realizado por Salomão? Sim, mas existe diferença entre sinagoga e templo, né? Para quem não conhece a separação, né? A diferença, templo é único, só existe um. Pegar esse contexto, tá? O contexto ali do tempo de Jesus, templo é o local onde Jesus coloca os seus personagens ali, naquela história do fariseu e do publicano. O templo era aquele de Jerusalém, eles subiram ao templo, o templo era aquele. Foi o templo idealizado por Davi, o templo construído por Salomão, o templo que posteriormente foi destruído por Nabucodonosor. Depois foi reconstruído, depois foi destruído de novo, né? No século II, século II ou século III, não lembro, de cabeça. Sou ruim de data, historiador ruim de data. Enfim, o templo é a morada, né? A morada de Deus, é o local único, tá? Sinagoga já foi instituída depois daquele período que Nabucodonosor destruiu o templo, né, no cativeiro da Babilônia, quando o povo judeu foi levado como cativos para a Babilônia. Nabucodonosor destruiu o templo em Jerusalém e os judeus passaram a se reunir para prestar culto quando o rei babilônico permitiu o culto, né, eles passaram a se reunir em locais separados, né, cada um distinto, para estudar a lei, né, e para prestar culto, prestar sacrifício. E depois, os fariseus pegaram, depois da libertação do cativeiro, eles instituíram esses locais, né, oficialmente, para esse tipo de atividade, de estudo e prestação de culto, e que foi chamado de sinagoga. Posteriormente. Então, esses eram os fariseus. E era este grupo que pertencia a este personagem, o fariseu. Publicano. Quem eram os publicanos? Os publicanos eram judeus que cobravam impostos para os romanos. Eram conhecidos por exigirem impostos excedentes em relação à taxa oficial, ficando com a diferença. Eram mal vistos por serem compatriotas e tidos como traidores, ou me desculpe, eram mal vistos por seus compatriotas e tidos como traidores. O publicano, eles eram funcionários públicos, né? No período ali de Jesus, existiu o domínio romano, e os romanos, eles pegavam normalmente pessoas do próprio povo ali, para trabalharem para os romanos, para a autoridade romana, cobrando os impostos. E aqui eles separavam um judeu, e esse judeu seria responsável por recolher os impostos e entregar aos romanos. Só que ficou assim, muitos publicanos, né, muitos cobradores de impostos, eles cobravam excedentes, né? A taxa de imposto era tanto e eles cobravam a mais.
Com isso, eles entregavam aquele valor para os oficiais, né, oficiais romanos, e ficavam com a sobra, né? É a tal da corrupção. Então, muitos publicanos eram corruptos nesse sentido. E por causa disso, eles eram mal vistos pelo próprio povo. Eles eram, por serem judeus, né? Por trabalharem para o inimigo, né? Para o dominador, estavam trabalhando para o dominador, então já eram mal vistos ali, e além de cobrarem a mais, né? Cobrarem taxa a mais, a corrupção que eu falei. Então, por esse motivo, eles eram tidos como traidores. Eram muito mal vistos, muito mal falados. E por isso, Jesus usa esses dois exemplos, né? Esses dois personagens como exemplo. E nós podemos pegar agora especificamente esses personagens e destrinchar um pouquinho, né? Especificamente o personagem que Jesus cita na parábola. Nós falamos sobre o contexto de cada um, né? Agora vamos falar sobre eles especificamente. O fariseu, apresentado por Jesus na sua parábola, ele era um homem que se julgava perfeito e piedoso, quando na verdade era cheio de defeitos. Gostava de orar em praça pública para ser visto pelos outros. Era orgulhoso e preconceituoso, né? Na sua oração mesmo, né? Isso está explícito. Vamos falar da oração daqui a pouco, mas na sua oração ele aponta o dedo, ele já julga, né? De forma preconceituosa. E um detalhe interessante, assim, como eu falei, Jesus sempre confrontou os fariseus, porque os fariseus sempre vinham com aquele tradicionalismo que eu falei, né? Vinham tentar derrubar Jesus na palavra, Jesus vinha e dava uma sapatada, né? Isso tem um exemplo muito legal que se encontra lá em Mateus, no Evangelho de Mateus, no capítulo, porque eu não anotei, eu tô pegando aqui de cabeça, né? Tô tentando lembrar aqui de cabeça. No capítulo 23. Isso, no capítulo 23 do Evangelho de Mateus, eu nem separei o slide para isso, mas só para a gente entender um conceito aqui, um contexto, uma ideia, melhor dizendo, lá em Mateus capítulo 23, Jesus censura, né, os escribas, os fariseus, e ele diz assim, ó, né, Jesus então dirigiu-se à multidão e aos seus discípulos, e disse, né? Os escribas e fariseus estão sentados na cátedra de Moisés. Estão ali. Eles seguem a linhagem sacerdotal. Né? Quando se fala cátedra, pensa, para um exemplo mais simples, pensa num contexto de universidade, quando você segue uma linha filosófica, estudiosa, né? Uma linha filosófica erudita de determinada pessoa, de determinado sábio, determinado estudioso, e segue aquela linha científica dele. Isso é uma cátedra, né? Você tá sentado na cátedra. Aqui Jesus dá esse exemplo sacerdotal, né? Os fariseus e os escribas estão sentados na cátedra de Moisés. Portanto, fazei e observai tudo quanto vos disserem, né? Eles são autoridade. Mas não imiteis suas ações, pois dizem, mas não fazem. Né? São hipócritas. Amarram fardos pesados e os põem sobre os ombros dos homens, mas eles mesmos nem com um dedo se dispõem a movê-los. Praticam todas as suas ações com o fim de serem vistos pelos homens. Com efeito, usam largos filactérios
E longas franjas, né? Parte da vestimenta, né? Gostam do lugar de honra nos banquetes, dos primeiros assentos nas sinagogas, de receber as saudações nas praças públicas e de que os homens lhe chamem de rabi, mestre. Ou seja, esse fariseu, ele fazia isso. Ele era este tipo de homem. Esse exemplo que Jesus dá. Ele era um homem que se julgava perfeito, né? Fazia parte da cátedra de Moisés. Portanto, era uma autoridade, entendido da lei. Então, ele se colocava num pedestal. Gostava de orar em praça pública para ser visto. Né? Ele não orava em praça pública para alcançar as pessoas, no sentido de vou abençoar todos aqui. Não, o motivo era ser visto, ser colocado ali. Nossa, aquele homem ora bem. Nossa, como ele é santo. Nós conhecemos algumas pessoas assim, conhecemos? Então, esse tipo de pessoa, ela se demonstra orgulhosa. E muitas das vezes, sim, preconceituosa, né? Apontando o dedo, este outro aqui não é tão santo quanto eu. Por ele fazer tal coisa, ele não é digno, né? E esse fariseu tinha essa característica, né? Apontada por Jesus nessa parábola. Já o publicano era esse homem, por reconhecer seus defeitos, tornou-se perfeito aos olhos de Deus. Mesmo sendo pecador, demonstrou-se humilde e arrependido. Né? A parábola fala, né, que ele sequer se dignou a levantar os olhos, né, de tão humilde que ele se colocava ali, né, de tão entendido do seu pecado, né, ele estava tão assim quebrantado, que ele nem levantava os olhos, ele se manteve ali com os olhos abaixados e orou desta forma, né? Qual desses dois homens, já só para adiantar um assunto, qual desses dois homens parece melhor, parece bem, né? Parece bom aos olhos de Deus? O homem que segue ali a lei, a risca e tal, mas é hipócrita, é falso e se engrandece? Ou o homem que é pecador, reconhece que é pecador e se humilha perante Deus. Então, continuando a ideia da parábola, esses dois homens, eles representam duas situações comuns no nosso convívio, né? Nós encontramos pessoas desta forma, dessas duas formas, né, no nosso dia a dia, né? E o motivo da gente estudar esse tipo de lição não é apontar, ah, essa pessoa eu conheço, eu sei que é assim. A gente cita como exemplo, né? Um exemplo a não ser seguido, mas se a gente está apontando e está dizendo assim, ah, aquela pessoa age dessa forma, assim, igual o fariseu, aquele lá é fariseu. A gente não está agindo igual, porque a gente está apontando, nos colocando como os certos, e apontando lá que ele está errado e está dessa forma, e enfim, nós não estamos fazendo dessa forma. Então, a lição, o sentido da gente estudar essa lição, né, é para. Não para a gente reconhecer, separar, ah, esse é assim, esse é assim, mas para aplicarmos no nosso dia a dia, para a gente entender quem devemos ser, como devemos ser e agir desta forma. Então, continuando, Jesus fala das orações. As orações, o que vai definir realmente o caráter desses dois personagens nessa parábola é a oração de cada um, né? E como era a oração do fariseu? Né? Vamos ler aqui de novo a oração do fariseu. Deixa eu abrir de novo que eu fechei.
A oração do fariseu ali no versículo 11 do capítulo 18 de Lucas, ali Jesus fala da oração do fariseu. Ó Deus, eu te dou graças porque não sou como o resto dos homens, ladrões, injustos, adúlteros, nem como este publicano. Jejuo 2 vezes por semana, pago o dízimo de todos os meus rendimentos. Né? Esta era a oração do fariseu. E como ela é? Ela é cheia de soberba e preconceitos, né? Ele aponta, olha, já começa com a soberba, né? Ele fala: ó Deus, te dou graças porque não sou como o resto desses homens. Eu sou superior. Eu sigo os teus preceitos, sigo a tua lei, portanto sou superior. Preconceituosa, né? Uma oração preconceituosa, cheia de preconceitos, né? Não sou como o resto desses homens aí, ó. O resto, não sou como o resto dos homens, ladrões, injustos, adúlteros, né? Provavelmente ele nem conhece cada um, não sabe o coração de cada um ali. E já aponta, ó, imagina assim, né? Imagina que ele tá lá no templo, e tá vendo os outros que estão ali, né, durante o culto, né? Só para situar o templo, os homens entravam, né, no pátio interno. Ali eles faziam, prestavam o seu culto, as suas orações após o sacrifício. Os homens judeus, né? Deixar isso específico, os homens judeus entravam. No pátio externo ficavam as mulheres e os judeus que não eram convertidos, ou melhor, desculpa, os gentios convertidos ao judaísmo, né? Eu esqueci a palavra que se dá. Eram Nossa, fugiu o nome. Enfim, é que tem uma palavra específica, que é até citada na Bíblia também, para definir essas pessoas, mas eram os gentios convertidos ao judaísmo. Então, eles ficavam nesse pátio externo, né, as mulheres e esses gentios convertidos ao judaísmo, e os homens judeus entravam. Então, estavam todos os homens ali, o fariseu se pôs a orar, olhando para cada um ali, cada judeu, cada compatriota seu ali, e olhava e olhava assim, olhava, esse é pecador, esse é traidor, esse é adúltero. Nossa, esse tá vestido tão mal, deve ser pecador. Lembrando, né, que a questão do pecado, né, aquela ideia de que o pecado encostar na roupa da pessoa pecadora pode passar, né? Aquela ideia que eles tinham, e a própria ideia de que o pecado, a pobreza poderia ser um indício do pecado, né? Então, ideia equívoca, né? Então ele olhava para eles, olhava e falava: nossa, é pecador. Então, Senhor, graças te dou porque eu não sou como estes aqui, ó. Esses aqui que são pecadores, são adúlteros, são ladrões, né? Então, cheio de preconceito. E muitas das vezes, mesmo sem percebermos, nós agimos dessa forma. Entra uma pessoa diferente, vestida diferente na igreja. Às vezes, não na maldade assim, intencional, mas a gente já olha diferente, né? Nossa, aquela pessoa é diferente do grupo que está aqui. E às vezes, né, às vezes aquela pessoa ali é mais consagrada do que a pessoa que está apontando para ela, né? Até porque não é, né, a santidade, a aparência em si, né? Não é isso que define definição, tá? Vamos tratar de definição. Se a pessoa é santa ou não, se a pessoa é consagrada ou não, se a pessoa é pecadora ou não, quantos pecadores de terno conhecemos aí? Então, às vezes nós praticamos isso, mesmo sem ser naquela maldade explícita, né, a maldade intencional, mas temos esse
né, esse preconceito e tal, algo que não devemos fazer, né? E outro detalhe sobre a oração do fariseu é que ele orava de si para si mesmo, né, buscando autopromoção. Ele não orava a Deus, adorando a Deus, né, engrandecendo a Deus, louvando a Deus, ou então orava pedindo arrependimento, sei lá, pedindo perdão, ou algo nesse sentido, né? Não era aquela relação com o Pai, aquela relação vertical. Ele orava de si para si. Era como se ele estivesse orando apenas para demonstrar o seu valor, né? O valor que ele entendia que tinha. Ele orava de si para si, né? E não de si para o Pai. O que é uma oração de nós mesmos para o Pai? É quando, na oração, nós praticamos a relação com Ele, né? Nós temos uma relação com Ele, estamos falando com Ele, estamos adorando a Ele, louvando, pedindo, agradecendo. E no caso desse fariseu, a oração dele era uma autopromoção, né? Tanto que ele não pede nada. É diferente do publicano, que a gente vai ver os tópicos da oração dele, mas na oração do publicano, ele pede perdão, né? É uma oração, ele pede piedade, né? O fariseu não, o fariseu já era completo, não precisava de perdão. Para que pedir perdão? Eu não fiz nada. Ou então, para que pedir alguma coisa, alguma bênção? Eu já sou santo o suficiente. Já sou próspero o suficiente. Essa é uma questão também que devemos entender como aplicá-la no nosso dia a dia. Os irmãos, não sei se lembram de uma lição que foi até eu mesmo que apliquei, falando sobre a oração que Deus atende. E ela está explícita na oração do Pai Nosso. E qual é a oração do Pai Nosso? Né, Pai Nosso, todos conhecem, né? Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Ele começa com uma relação, né, com o Pai, Pai Nosso, né? Não é uma oração apenas aqui, ó. É uma oração que vem daqui para lá, para o Pai. Pai Nosso, né, questão da comunhão, Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Já começava santificando a Deus, né? Venha o teu reino, né? É um pedido. Por que não? É um pedido. Venha o teu reino, Senhor, eu quero fazer parte do teu reino. Que teu reino seja estabelecido, assim na terra como no céu. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Ou seja, prioridade da vontade de Deus. Eu não sou nada sem Deus. Eu dependo da vontade dele. Diferente do que aparenta esse fariseu, né? Meu terreno, seja feita a vontade, seja na terra como no céu. Aí vem o pedido, né? O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Dependemos de Deus para o nosso pão, para o nosso sustento, né? Humildade que faltava a esse fariseu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Eu vou falando assim, né? A gente vai esquecer, vai dando branco. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, vou na cola, olha só, tô indo na cola do Pai Nosso, meu Deus do céu, Kesnon. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas. Como é que eu podia esquecer disso? Perdão, perdoa as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado os nossos devedores, né? Aquela perdão, o perdão em via de mão dupla, né? Que não adianta nada eu pedir perdão se eu não perdoo o próximo, né? Coisa que faltava para esse fariseu. Esse fariseu podia até orar falando assim: Senhor, obrigado porque te dou graças porque me fizeste entender como devo me portar e tenho aprendido com isso. E te peço, Senhor, que perdoe esses homens pelo pecado deles, tenha misericórdia deles. Né, faça com que eles se arrependam e não pratiquem mais.
Olha a diferença da oração, do tipo de oração, né? Ele poderia fazer isso, mas não, ele se ensoberba, se ensoberbece, melhor dizendo, e aponta, né? Então, a oração do Pai Nosso, perdoa as nossas dívidas, como perdoamos os nossos devedores, não nos deixe cair em tentação, ou seja, reconhecimento que eu sou falho. Por mais que eu peça perdão, eu tenho que entender que eu sou falho. Então, Senhor, não adianta pedir perdão apenas, né? Eu peço perdão, mas me ajude a não cair mais na tentação. Né? Não ajude a cair mais naquele erro. Mas livra-nos do mal. Né? Porque encerra a oração com engrandecendo de novo, né? Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Esta é a oração, é tida como oração modelo, porque é um modelo de oração que Deus atende. E é um modelo de oração que devemos seguir. Tem alguma semelhança com a oração do fariseu? Nenhuma. Se a gente fosse colocar em tópicos assim, e marcar o que ele acertou, o que ele errou, ele errou em tudo, todos os tópicos ali. Então, a oração de si para si mesmo, buscando autopromoção, né? E cheia de hipocrisia. Ele fala assim, na oração, jejuo 2 vezes por semana, pago o dízimo de todos os meus rendimentos. Né? A lei mosaica instituía que o jejum era 1 vez por ano. Né? E ele se engrandecia, nossa, não, mas eu jejuo 2 vezes por semana. Né? É soberba, né? Mas vem a hipocrisia também, pelo seguinte, ele diz também que paga o dízimo de todos os rendimentos. Né? Naquela sapatada que eu falei, que Jesus dá lá em Mateus, falado disso também, né, a questão da hipocrisia, porque assim, os fariseus, eles, o dízimo, melhor dizendo, instituído, era sobre os rendimentos, né, do gado, da colheita, né, eram rendimentos específicos, né? E os fariseus, eles vinham e se diziam, nossa, a gente entrega o dízimo de tudo, inclusive do que não precisava, né? Do tempero, do cominho, do coentro, da hortelã, coisas que não precisavam entregar o dízimo, e eles entregavam disso também, assim, né? Separadamente. E onde está a hipocrisia nesse sentido? Eles diziam que faziam as coisas até mais do que era determinado, mas erravam em outras. Né? A palavra fala da questão da lei, que se você de que adianta você dizer que não mata, mas se você adultera, você acerta em uma coisa, mas erra em outra. Você cumpre uma lei, mas descumpre outra. Nesse caso, você está errando, você está pecando contra o legislador, inclusive, que o legislador, ele não fez uma lei e outra, assim, separadamente. Ele fez toda a lei. E se você descumpre uma coisa, você está pecando contra o legislador, né? Ou seja, pecando contra Deus. Se você erra em uma coisa. E o fariseu, ele entrava nessa hipocrisia nesse sentido, porque ele acertava em uma coisa, até fazia mais, né, do que era necessário, mas errava no restante, né? Errava no preconceito, errava às vezes, lá em Mateus fala que eles faziam certas tramóias, né, em relação à expiação do pecado, né? Se você toca no você a questão da melhor dizendo a questão do juramento, do voto, né? Se você jura pelo templo ou jura não tem, a diferença é, você jura pelo templo ou pelo altar ou pelo ouro que orna o altar, né? Tinha essa tramóia de que você, se você jurasse por um, não teria problema nenhum você quebrar o voto. Agora, se você jurasse pelo outro, pelo ouro que ornou o altar, aí era o problema, né?
Sendo que o que valia mais? Né? O que ornava o altar ou o sacrifício que era depositado naquele altar? Né? O que vale mais? O templo físico ou o Deus que habita o templo? Entendeu? Então, havia essa hipocrisia no fariseu e isso era muito combatido por Jesus. Tá? Então, esta é a oração do fariseu. Né? Isso é algo que devemos combater hoje também, né? A questão da hipocrisia. De que adianta eu ser professor da IBD, tocar na equipe de louvor e ignorar o irmão que vem pedir ajuda? Ignorar a pessoa que está na rua necessitada e que vem pedir uma ajuda para comprar um miojo? Entendeu? Então, essa hipocrisia deve ser evitada. A oração do publicano, em contrapartida, você já reconhece coisas da oração modelo, né? A oração de Jesus, a oração do Pai Nosso, né? Porque como é a oração do publicano? Vamos ler primeiro a oração do publicano. O publicano, mantendo-se à distância, né? Não ousava sequer levantar os olhos para o céu, mas batia no peito dizendo: meu Deus, tem piedade de mim, pecador. A oração dele é simples, é curta, né? Mas já demonstra uma complexidade de informações fundamentais para o nosso dia a dia e para a nossa forma de orarmos também. Primeiro, a oração dele é humilde, né? Porque ele não, diferente do fariseu que se pôs em pé e quis aparecer, ele nem sequer levantou os olhos. Ele abaixou a cabeça humildemente, porque ele não estava orando para que outros ouvissem ele orar. A oração dele era voltada para Deus, ele queria falar com Deus. E como a gente se prostra, como se a gente se porta diante de Deus, diante do rei, humildemente, né? Baixando a cabeça, reconhecendo a autoridade dele. Então, essa é a oração humilde e sincera. Por que sincera? Porque ele reconhece o pecado. Ele fala, né? Tem piedade de mim, pecador, eu sou pecador. Ele não esconde o pecado dele, diferente do fariseu. Ele demonstra, eu sou pecador, ele reconhece. Reconhece e se arrepende, né? A oração cheia de arrependimento pelos pecados. Ele está arrependido, porque se ele não tivesse arrependido, ele não agiria dessa forma humildemente e não pediria piedade, né? Que é o outro ponto da oração dele. Ele clamou por misericórdia e perdão, ele faz um clamor. Quando o texto fala que ele bate no peito, né? Ele batia no peito, isso era um gesto, né, do judeu de clamor, o mesmo que rasgar as vestes, né? Os judeus tinham muito essa expressão prática, física, né? De demonstrar alguma coisa, um arrependimento, um clamor, rasgavam as vestes, colocavam roupas de saco para demonstrar humildade, né? Que eu não sou digno de me apresentar diante do Senhor com tecido, com pano de linho. Diante do Senhor eu sou nada, então eu represento isso vestindo as vestes de saco. Bater no peito, né? Que a gente estava falando, bater no peito. Ele demonstrava: Senhor, tenha piedade de mim, Senhor, eu sou pecador. Tenha misericórdia, Pai. Isso é uma demonstração de humildade, de arrependimento e de reconhecimento que a gente precisa do perdão de Deus. Pecar e parar por aí é fácil, né? No sentido de que de palavra, né? Ah, eu pequei e parei. Ah, eu pedi, sei lá, eu menti no trabalho, depois não fiz mais. Só? E cadê o perdão? Lá na oração do Pai Nosso, né? Fala disso, do perdão.
Perdão, mão dupla, né? Cadê o perdão? Pedir perdão para Deus, pedir perdão para a pessoa que você com quem, a pessoa que você cometeu o erro, né? Então é necessário pedir perdão, não apenas parar, se arrepender, mas é preciso pedir perdão. Esse publicano, ele segue esses passos. São, vamos colocar aqui, né, os três passos, né? Da humildade, junto com a sinceridade, do arrependimento, né? Ele foi humilde e foi sincero, reconheceu o pecado, se arrependeu, né? E pediu perdão e misericórdia, porque eu não sou nada. Entendeu? Então, de novo, aquela comparação, né? Qual das duas orações devemos fazer? A do fariseu ou a do publicano? E qual é o resultado delas? Dessas duas orações? Para a gente ir fechando. Qual é o resultado dessas duas orações? A palavra está lá, né? Está escrito. Versículo 14. Eu vos digo que este último, o publicano, desceu para casa justificado. O outro não. Né? O publicano foi para casa justificado. Ele foi tido como justo perante o Senhor. Né? Este é o justo, enquanto o fariseu não tinha nada. Né? Foi uma oração vazia. Jesus cita muito esses exemplos também, né, nas suas repreensões de sepulcro caiado, cheio de podridão, de ossos podres. Este é o resultado de alguém que age da forma como esse fariseu, representado por esse fariseu, com soberba, com hipocrisia. E enquanto o publicano, com a sua humildade, seu arrependimento, ele é justificado. É este exemplo que deve ser seguido, né? Qual das duas orações é a oração que Deus atende? A do publicano. Então, a gente não pode cair no erro de achar que estamos bem, estamos santificados, consagrados, e parar por aí. E pior, apontar, a palavra fala, né, sobre julgamento, né, da maneira que forem julgados, da maneira que julgueis, sereis julgados. E como devemos agir? Como publicano, humildemente, reconhecer os nossos erros. E não apenas em situações específicas. No nosso dia a dia. Nós pecamos todos os dias. Então, todos os dias, nos arrependermos, nos humilharmos perante o Senhor, reconhecer o pecado, aprender com ele, não praticá-lo mais e, como eu disse, aprender com ele e agir de forma diferente, crescer. Esse publicano, a gente pode estender um pouco a parábola nesse sentido, esse publicano provavelmente saiu dali uma nova pessoa, né? A partir do momento que Jesus, a partir do momento que Deus deu o arrependimento para ele, ele sentiu, né, confortado, sentiu que Deus o perdoou, melhor dizendo, eu falei arrependimento, né? Sentiu que Deus o perdoou, ele saiu dali uma nova pessoa, aprendeu e cresceu com aquilo. Por isso que a palavra fala, né, que ele voltou para casa justificado, o outro não, né? E para fechar, esse eu acho que é o resumo do sentido, né, da lição que Jesus passa nessa parábola. Por que que o publicano foi justificado e o fariseu não? Porque todo que se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Amém? Está lá em Lucas capítulo 18, no, na parte B do versículo 14. Amém? E então que possamos aprender
e praticar esse ensinamento e que possamos a cada dia sermos humildes, levarmos o tema que eu falei, né, no início, da vida humilde, levarmos uma vida humilde e sem falsidade, sem hipocrisia perante o Senhor. Não só perante o Senhor, né, perante a sociedade, porque somos representantes de Deus aqui na Terra. Os outros nos enxergam como exemplo, e esse exemplo deve ser passado. Amém? Então, que possamos seguir esse exemplo e sermos humildes, sermos honestos e sinceros, né? E que possamos a cada dia estar crescendo na palavra e no entendimento. E eu lembrei a palavra que eu queria lembrar aquela hora, de prosélito, que é o gentio que se convertia ao judaísmo. Amém? Então, assim, fechamos essa série de lições sobre parábolas, das parábolas de Jesus, e que possamos ter entendido o que Jesus queria passar com essas parábolas, né? Entender o que é parábola, né? Qual a influência que a parábola tinha no ministério de Jesus e como interpretar uma parábola. Isso tudo nós aprendemos. E que possamos levar isso para o nosso dia a dia. Amém? Vamos orar. Senhor amado, louvado e exaltado seja o teu nome. Que possamos, ó Pai, a cada dia estarmos crescendo perante ti, Senhor, porque tu és o nosso mestre, ó Pai. Cada lição que aprendemos, ó Pai, vem de ti, Senhor. E que essas lições possam ser tocadas nos nossos corações e que possamos aplicá-la no dia a dia, Senhor. Nos ajude, ó Pai, pois sem ti não somos nada, ó Deus. Esteja conosco, abençoando a cada um. Em nome de Jesus, amém.